Joia rara na pegada. Pegada de luxo aqui de joia rara. Dia 15. Terceira coleta do dia. Dia 15. Joia rara. Tá bom, joia rara. Tá bom. Tá bom, nego. Solta. Solta. Solta, joia rara. Deixa aqui. Tá bom. Joia rara na pegada. Dia 15. Os parceiros aí que eu participo aí dos grupos aí. Tamo junto, rapaziada. Joia rara na pegada. Parceiro Fernando, parceiro Ginacó. Tá aqui comigo hoje. Dia 15, joia rara na pegada. Todos os parceiros aí do grupo de Aves de Luxo. Criadores do Nordeste, tamo junto, hein? Joia rara, terceira cola do outro dia. Pegando o macho. É estouro, é pipoco. Tamo junto, rapaziada.